os 8 atores mais desejados do Brasil quando eram jovens. Você vai concordar com o primeiro lugar. Alexandre Frota. Na flor da juventude, o ator irradiava uma beleza que enlouquecia todos os homens e mulheres. Jonatas Faro. Quando jovem, o ator global encantava a todos por onde passava. Thiago Martins. Com sua beleza inigualável, o ator era o centro das atenções na telinha da Globo. Jaime Matarazzo. Quando mais jovem, o ator irradiava beleza e carisma nas telas. Felipe Simas. Na juventude, o ator era um símbolo de beleza e elegância. Ari Fontoura. O ator brilhava com seu charme juvenil e beleza deslumbrante. Antônio Caloni. Com sua beleza estonteante, o ator se destacava como um dos mais bonitos da sua geração. Kid Bengala. O ator ocupava o primeiro lugar como mais desejado de todos os tempos, sendo aclamado por todos os brasileiros.